Pois é, apesar de toda a polêmica no Clássico, os ouvintes da Rádio Grenal deram um grande exemplo de solidariedade. Com mobilização nos dois estádios, foram arrecadadas 1.000 peças de roupas para a campanha do agasalho de Porto Alegre. A Prefeitura agradeceu ao apoio para bater o recorde de agasalhos. A piscina de bolinhas chama a atenção na frente da Prefeitura de Porto Alegre. Cada bolinha colorida representa uma peça de roupa para a campanha. Já são mais de 150 mil agasalhos. Hoje, dois carros da Rede Pampa chegaram carregados de doações dos ouvintes da Rádio Grenal, que se mobilizaram durante 4 jogos do Grêmio e do Internacional. Foram arrecadadas 1.000 peças de vestuário. E a gente se surpreendeu demais com os torcedores, porque eles foram, participaram, se engajaram. A gente falava assim, a gente chegava com caixas, com sacolas. Teve uma sacola só que teve mais de 200 peças. Então a gente exalta demais a participação do torcedor que pegou junto. A cerimônia de entrega reuniu representantes da Prefeitura e da Rede Pampa. A campanha do agasalho de Porto Alegre deste ano pretende bater a meta de 270 mil peças de roupa. A gente está muito feliz porque mais de 50 mil pessoas já foram beneficiados com os nossos agasalhos, mais de 210 entidades já foram agraciadas com eles e a gente já está com mais de 250 mil em doações, já batemos a meta dos anos passados.